E agora, nós vamos retomar um assunto que movimentou essa semana toda. O escândalo das joias envolvendo o ex-presidente derrotado Jair Bolsonaro e sua esposa, Michele Bolsonaro. O ex-chefe da Receita Federal, Júlio César Gomes, teria alertado Jair Bolsonaro para o risco de que as joias das Arábias, cravejadas de diamantes, poderiam ir a leilão. Segundo a jornalista Bela Megali, do jornal O Globo, esse foi um dos motivos da pressa de Bolsonaro em armar a operação de resgate da Muamba no final do seu mandato. Após as tentativas em 2021 de reaver a mercadoria, Bolsonaro teria evitado recuperar as joias durante o processo eleitoral. Ele recebeu alerta sobre um possível leilão por pena de perdimento aos bens por abandono em um documento de julho do ano passado. E se não bastasse mentir para o povo brasileiro, aliás, uma marca do governo Bolsonaro, o ex-presidente derrotado também mentiu aos sauditas. Disse que as joias no valor de 16 milhões e meio de reais haviam sido incorporadas à coleção oficial brasileira. Segundo o jornal Estadão, a carta foi enviada à Arábia Saudita em 22 de novembro de 2021, quase um mês depois da apreensão das joias no aeroporto de Guarulhos. A carta assinada pelo ex-ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, foi enviada ao ministro saudita Abdulaziz bin Salman, ao Saud. A carta não fala que a muamba foi apreendida pela Receita Federal.